coisas deles querem dizer para nós dois. Eu sou Bahuan. E você? Maya. Estou molhando, não posso ficar. Maya! Amanhã, quando cair o sol, no Taj. Maya, seu papa ainda vai querer ver de perto, fazer a investigação dele. Mas se for verdade o que diz Pandit, tchá. Nós já temos um noivo para você. Papá. O que foi? Né? E o que é que você vai me dizer? Tchalo. Eu me caso com a Duda, Padre. Deixa eu lhe mostrar um rapaz antes de o senhor decidir. Fale. Eu sou um Dalit. Suniri. Eu sou um Dalit. Pare, Bawa. Eu não quero mais que você faça esse tipo de brincadeira. Shankar é um Brahma. Ele me adotou quando eu era menino. Ele é um Brahma. Eu não. Você só pode estar brincando. Você só pode estar me testando mais uma vez. Eu tive medo de te perder. Eu sabia que te perdia quando eu te contasse. Você é intocável? Me perdoa. Dalit! Maya. Bahuan, era tudo mentira, então. Fique rei, eu te amo. Isso nunca foi mentira. Desde a primeira vez que eu te vi, Maya. Diante do altar de Ganesha. Ganesha é o deus que remove os obstáculos. Eu achei que fosse um sinal. Eu achei que ele estivesse me dizendo que eu podia amar como todo mundo. Me apaixonar como todo mundo. Você que é, Maya? Eu sou um Dalit. Uma poeira. Então por que eu nasci com um coração que bate e sente como o seu? Como de qualquer pessoa. Como de qualquer Brahmani. Me perdoa, Maya. Você me fez acreditar que eu era mesmo um Brahmani. Quando você olhava pra mim. Quando você dizia que me queria. Que eu era o seu noivo. Eu ia te contar. Aí eu dizia pra mim, amanhã. Deixa eu viver mais esse momento. Quem sabe ela. Quem sabe ela se apega mais a mim. É capaz de não se importar. Olha como eu sonhava. Lord Shiva. Eu fiz
o que tinha que ser feito. Eu sou um Brahmani. Não minto. Por mais amor que eu tenha pelo meu filho, eu não posso mentir. Como é que eu vou ser um renunciante se eu minto? Ramnan Satraya. O verdadeiro nome de Deus é verdade. Eu sei. Eu sei. Mas tudo o que eu quero é pegar o meu filho pela mão e correr para aquela família e dizer: ele é um Brahmani. Sim, ele é um Brahmani. Ele veio de mim, é um Brahmani. Mas não posso. Não posso. Mas isso era tudo que eu queria. Fortiva. O amor poluiu o meu coração. Fiz tudo errado, Maria. Eu fiz tudo errado, não tem desculpa. Não tem. Eu falei com meu amigo. Atia, nós temos sorte. Ele conseguiu apartamento no mesmo prédio que ele mora. O lugar é bom. É perto da estação do metrô. Tiki, você vai gostar. Tchau. Eu vou gostar de qualquer lugar do mundo se você está comigo. Meritian. Amor. Que mais? Ele disse que entrou em contato com o proprietário e vai me retornar. Mas ele disse que não tem problema. O apartamento está vazio. Não é muito grande. Mas eu vou trabalhar muito. E quando o nosso filho chegar, a gente se muda para um maior. Eu prometo. Eu vejo a hora de não ter mais me separar de você. Luz da minha vida. Sei. Não. Que
Eu nem reparei direito. Você cantou pra ele? Carro. Eu te pedi um ano, Maia. Só um ano. Eu não espero nem mais um dia. Nem mais uma hora. Nós vamos juntos. Eu não me separo mais de você. Eu quero apenas estar no seu pensamento. Você não entende. Eu estou fazendo isso por nós, Maia. Não é por mim, é por nós dois. Já. Se eu levo você comigo agora, eu não consigo fazer as coisas que eu tenho que fazer quando chegar lá. Você crê? Eu preciso me dedicar inteiramente a esse trabalho. Eu preciso me jogar de corpo inteiro nesse trabalho, Maia. E vai se dedicar. Vai se dedicar comigo do lado. Joana, eu não vou cobrar nada de você. Eu sei que você vai precisar dos dias e das noites para montar o seu negócio. Sai, desculpa. Eu espero um ano. Eu espero o tempo que eu tiver que esperar. Eu espero todos os dias, espero todas as noites que eu tiver que esperar, mas espero junto de você, não longe. Maia, você não sabe o que diz. É assim que vai ser. Marie, não, Maia. Não. Mesmo que você não se importe de ficar sozinha, eu vou me importar. Eu não posso tirar você daqui, do seu povo, da sua família, da sua vida, para deixar você jogada como uma folha no vento. Numa terra estranha, onde você não conhece ninguém. Você já me deixou longe da minha família. Você já me deixou longe do meu povo. Longe dos meus costumes, das leis sagradas, de tudo que eu aprendi. Agora eu não tenho mais ninguém, Jay, eu só tenho você. Maia. Você me fez estar as costas para o mundo e agora está me abandonando, Jay. Não diga isso, Maia. Não diga isso. Eu nunca vou abandonar você. Nunca.
Eu amo você, mãe. Entenda. Eu amo você. Você ama muito mais o dinheiro e o poder que seu trabalho pode te trazer. Você não vai me entender nunca. Você já tem uma casta, mãe. Você já tem um lugar no mundo. As pessoas respeitam você. Você nunca vai entender o que é ser uma poeira, mãe. Eu também me tornei uma poeira. E não foi pela vontade dos deuses. Eu me tornei uma poeira por amor a você. Por você. Eu escolhi me tornar uma poeira, Jean. Você sabe que se você não me levar agora, nós vamos nos perder. Jean. Nós vamos nos perder pra sempre. Só se você quiser, mãe. Você pode acabar com esse casamento agora. Diga que eu não suporto esse noivo. Diga que não vai ser feliz com ele. Não precisa falar de mim. Diga que vai ser infeliz. Diga que prefere se atirar no poço a se casar com ele. Seu Badir não vai obrigar você a se casar se você disser tudo isso. Eu vou telefonar pra você todo dia. Eu vou escrever pra você todo dia. Você vai estar lá. Junto comigo. Todas as horas e todos os momentos, mãe. Desde que eu conheci você. Desde o primeiro dia que eu te vi. Você sempre esteve aqui. Comigo. No meu coração. Na minha pele. No meu pensamento, mãe. Sempre. Não me deixe, Jean. Sempre. Que eu te peço. É só um ano, mãe. Eu te prometo, aconteça o que acontecer. Esteja como estiver a minha vida nos Estados Unidos, eu largo tudo. Eu largo tudo. E volto pra pegar você. Eu juro que nunca mais nada vai separar você de mim. Nada, nunca mais. Nunca mais. Eu prometo. Eu juro. O Lorde Ganesha, mãe. Daqui um ano, eu estou de volta. Eu prometo. Eu preciso ir agora. Senão, não vou nunca mais. Eu amo você. Nunca esqueça disso. Eu amo você. Onde você estiver, não se esqueça. Eu quero apenas estar no seu pensamento. Por um momento pensar que você pensa em mim. Esqueça de mim. Mesmo que exista outro amor que te faça feliz. Então, não tem nada de errado com você, Deva. Você está grávida de 2 meses. Não foi uma boa notícia? Você não está casada, não? Estou. Eu sou casada, sim. Pode se abrir comigo sem problemas. De onde eu venho, uma moça solteira ficar grávida não é uma coisa do outro mundo. Eu queria, doutora. Obrigada. Ei! Espere! Você não vai pegar sua receita?
incrível. Você sabe que nos Estados Unidos, muitos hospitais estão terceirizando laudos de tomografia para médicos indianos. Não sabia. Me desculpe, é claro que você não sabia. Eu devo estar falando coisas aqui que não tenho o menor interesse para você. Mas d'accord. Veja, eu só estou tentando deixar você um pouco mais confortável. Afinal de contas, você pediu esse encontro para me conhecer melhor, não é? Não, quer dizer... Tica, não fique envergonhada se for isso. Eu estou acostumado, acredite. Eu vivi muito tempo no exterior. E acho perfeitamente normal uma moça querer conhecer melhor o homem com quem vai se casar. Mas eu estou muito envergonhada de ter te telefonado. Bagulho que ele é, Maia. Não me causou a menor má impressão você ter tomado essa atitude. Eu te liguei porque... Parei porque não tinha outra saída. Por favor, não conte para ninguém o que vou lhe falar agora. Eu tenho que falar. Porque não posso esconder de você. Eu... Diga. Ari... Invente uma desculpa. Invente qualquer coisa, mas não me devolva. Não me devolva para minha casa, eu... Se você me devolver, eu amarro uma pedra no meu pescoço e me atiro no Ganges. Sonide, eu não tenho medo. Eu vou fazer. Mas o que é que você está querendo me dizer? É que... Que antes dos meus pais arranjarem o casamento... Eu conheci um rapaz... Você não é mais virgem. É isso? É. Não sou. Tinha que contar. Mas, por favor. Por favor, não conte nada a ninguém. Nem aos seus amigos, nem à sua família. Eu não quero ver meu balde andando no mercado com os olhos arrastando no chão de vergonha por ter tido uma filha devolvida depois do casamento. Eu fiz isso, eu não sei o que deu em mim. Eu só posso dizer a você que eu... Não diga mais nada. Me prometa. Me prometa agora, Tika. O que você pode ganhar fazendo me matar? Não ganha nada. Tchau. Vamos. Vamos. Por favor. Por favor, fale alguma coisa. Tchau. Vamos. Você precisa descansar, mãe. Afinal de contas, são muitos dias de preparativos para o casamento, não é? Então... Vai ter o casamento. Bagulho que ele é, mãe. Eu não pareço um indiano típico, não é? Mas eu sou. O rumo da minha vida mudou muito por respeito às nossas tradições. Você não queira saber o quanto. Mas pra mim. Não pra minha família. Pra mim. O que você acabou de me dizer não é motivo pra não haver casamento e muito menos pra você se atirar no Ganges, Maia. Então? Nos vemos no casamento. Tchau. Oh, Bahuan? Como é que você está, meu filho? Eu estou conseguindo, Badi. Logo o senhor vai ter muito orgulho de mim, o senhor vai ver. Eu já tenho, filho. Sim, eu já tenho muito orgulho de você, Bahuan. Badi. Badi, o senhor tem alguma notícia da Maia? Alô? Alô, Badi, está me escutando? Estou, Bahuan. Estou. Filho, por mais que eu queira, do mais profundo do meu ser, eu sou um Brahmani. Eu não posso mentir. Ela se casa amanhã. Bahuan, você está me escutando, Bahuan? Eu vou
vou pra Índia. Eu vou pra Índia. Vadir. Onde é que você está? Fale, onde você está? Eu estou na Índia, Vadir. Acabei de desembarcar. Filho! Eu não vou aceitar, Vadir. Eu não vou aceitar que ela se case com mais ninguém. Eu vim buscar a Maya. Eu vou levá-la comigo, Vadir. Espera, pra onde você está indo, Marwan? Pra casa dela. Marwan, não seja louco! Marwan! Não vai ter casamento nenhum, Vadir. Eu não me chamo Marwan. As forças da natureza te deram a mim e me deram a ti. Tu és terra. Eu sou o céu. Que venham muitos filhos. E que eles tenham uma vida longa. E que nós possamos... Que nós possamos ver 100 primaveras juntos. Este nó significa a união sagrada. Esse é o nó de Brahma. Com este nó, Deus amarra vocês um ao outro. Nada mais poderá separá-los. Esta pedra representa a firmeza dessa união, que terá como alicerces a confiança, o respeito e a devoção. Sobe nessa pedra. Que nós sejamos firmes como ela. E que entre nós haja confiança, respeito e devoção. Agora você faz o juramento de fidelidade, Raj. Dharmecha, kamecha, siddhirastu, natichare vibho. Natijaram. Eu estarei sempre presente. Sempre contigo. Sogro. Por que a noiva também não faz o juramento da fidelidade? Are Surya, por que a noiva havia de fazer esse juramento? Se alguma coisa acontecer que não devia acontecer, por acaso a culpa é dela? É claro que não. A culpa é do marido. Se aconteceu isso, é porque o marido não cumpriu o que jurou agora. Ele não estava lá. Porque se ela fugiu com outro homem, é porque não tinha ninguém olhando por ela. Como é que muitos homens podem saber se nunca foram traídos? Are, não podem. Por favor, Are Bhagwandi. E essas palavras, esses pensamentos, não são nada auspiciosos para os noivos Bhagwan Kele. E agora vocês vão dar 7 voltas em torno do fogo e fazer os 7 pedidos a Deus. Um pedido para cada volta. Que o nosso amor cresça e prospere. Que não falte alimento em nossa casa. Que nunca falte forças para nós dois. Felicidade mora em nossa casa. Que a prosperidade mora em nossa casa. Que nasçam muitos filhos de nós dois. Não falte nunca a devoção aos deuses em nosso lar. Que vocês possam usufruir da riqueza, dos momentos felizes e os menos felizes. E que se mantenham sempre afastados dos 5 inimigos: a raiva, o medo, a avareza, o apego
e o egoísmo. Que sejam felizes em todas as estações da vida. Que esta água sagrada apague todos os erros que você tenha cometido no passado. Om Mahadeva. Pavone está? Ele não demora a chegar. Eu sou o sócio dele. É alguma coisa que eu possa resolver? Nem. É, pessoal. Se preferir deixar recado também? Nem, não espero. Por favor, entre. Eu estou bem aqui fora. Obrigado. Meu marido foi atrás do homem que mandou o convite. Dalit, eu sei. É. Estou com medo. Tenho medo que aconteça alguma briga, que aconteça alguma coisa. Quando o Pandit disse que ia nascer um filho fora do casamento, nunca me passou pela cabeça que ele estava falando do meu sogro. Achei que ele falava de você e de Raj. Surya. Maya, a firanga estrangeira podia ter ficado grávida, não podia? Eu não sei por que você pensou nisso. Raj sempre falou que queria filhos com ela. Ai, nunca vi uma paixão igual. Você acha mesmo que ele já pode ter esquecido dela assim tão rápido? Eu não quero pensar nisso. Mas devia pensar. Vai ter que pensar quando ele for pro Brasil. Meu sogro descobriu que quando Raj vai pro Brasil, ele não fica em hotel. Fica na casa da firanga, como se fossem casados. E Raj sempre disse mesmo que ele se sentia casado com ela. Por que é que você me tortura assim, Surya? Ai, eu não sabia que você ficava torturada. Ai, baba, Surya! Então você já está apaixonada por Raj? Eu? Se apaixonou depressa, Maya? Espere pra ver o perfume que eu comprei pra você. Mas eu vou usar perfume também, Tadinho? Um sarripe anda sempre mais perfumado que um jasmim. E hoje à noite você vai ser um sarripe. Significa isso? Não está vendo? É um convite? Um convite da inauguração do meu restaurante. Quero que você venha. Com a sua esposa, é claro. Venha com a sua esposa. Não toque no nome de minha esposa. Nunca mais. Nunca mais. Não. Estraga a festa com um escândalo. Não pode acontecer um escândalo. Eu vou acabar com você. Eu pago pra você.
isso, Bahuan? Quem é esse homem? O filho de Opache. Bahuan, se nós estamos abrindo um negócio juntos aqui, não podemos cultivar inimizades. Há muito tempo que ele está cruzando meu caminho. Mas ele vai sair. Aya. É bom ter você de volta para a nossa família. Eu não posso esperar a hora de embalar o meu netinho. Badi! Alô, Badi! A loja está esperando. Minha Lakshmi. Badi. Eu vou e volto. Arei, Maya, você já arrumou tudo que é seu? Arima, por favor, me diga. Pra onde é que a minha mãe está me levando? Bagwan que ele é, Maya. Nós não temos tempo. Nós vamos embora assim que Saib sair. O táxi que Mem Saib contratou já está esperando na esquina. Are. Arima. Arima, por favor. Por favor, me diga. Beti, Tegeri, Beti e Maya. Nós vamos para a vila de Mem Saib. Para a vila? Por que para a vila? Porque lá vai ser... Bagwan que ele é, Maya. Porque lá Mem Saib pode fazer o que é preciso ser feito. Tchalo, pare. Já saíram. As malas já estão no carro. Tchalo, Harima. Amadi. Não faça perguntas. Amadi. Are, Baba, Saga, pra onde é que vocês vão? Honey, diga ao seu sogro quando ele voltar que eu fui levar Maya até a minha vila. Sogra, mais a Maya? O sacerdote ligou e pediu para levar Maya, que ela precisa fazer um ritual para o bem do bebê, para que ele não corra riscos. E tem que ser agora. Por isso nós estamos saindo assim apressadas, sem avisar meu marido. Ah, Are, sogra, mas eu não escutei o telefone tocar. Are, Baba, mas eu escutei. Tchalo, Harima. Venha, Maya. Maya, você está bem? De quê? Are. Cuide muito bem do seu sogro e de Komal. Não se esqueça de colocar bastante pimenta na comida e de fazer o chai como eles gostam. Nós não vamos demorar na vida. Maya! Onde é que está nosso filho? Você não está bem. Bagwan que ele é, Maya. Onde está ele? Onde está o nosso filho? Onde está o nosso filho? Diga. Diga, onde está o nosso filho? Ele está aqui. Acorde. Precisa ficar muito coberto. Nasceu muito pequeno. Deixa eu pegar ele. Acorde. Não é esse, não é esse. Maya. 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 Água do Ganges, sogra. Água do Ganges. Água do Ganges. Anima. Maya. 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 Eu não consigo apagar você da minha vida. Onde você estiver, não se esqueça de mim. Não se esqueça de mim. Não
se esqueça de mim. Não se esqueça de mim. Não se esqueça. Não se esqueça de mim. Não se esqueça de não mim. Não se esqueça de mim. Não se esqueça. Não se esqueça de mim. Não se esqueça. Fale muito, não faz bem pra você nem pra criança. Deixa. Estou renascendo nele. Maia, ele vai herdar tudo que nós temos. Dos irmãos vai tomar conta da família. Precisa ser muito agasalhado. Ele é prematuro ainda. Ele estava com tanta pressa de vir ao mundo que não quis esperar a hora que os médicos marcaram. Será que não foi essa viagem que apressou a vinda dele? A estrada não estava boa, eu senti muito solavanco. Narim, Narim, meu genro. Se eu não tivesse vindo com a Maia, nós estaríamos chorando muito a essa hora e não rindo como estamos. Era preciso. Os deuses avisaram que era preciso. Ah, Tia. Ah, opa. Mas, o que é? O que foi? Eu disse que não é isso. Olha o nosso neto. Olha. Segure. Veja seu neto. É meu neto. O filho homem que vai abrir as portas para o seu avô, as portas do sol. Are, mas aquele ele é muito, muito prematuro. É preciso tomar muito cuidado com ele. Muito cuidado. É prematuro, mas ele vai viver. Are, é meu neto. Pega, marido. Tá com medo dele. Pequeno Krishna. É meu neto. E eu também... Eu sei, eu também estou nele. Me deixa segurar um pouco. Hã? Cuidado. Cuidado, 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 não, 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 tô com medo, eu tenho medo. Hare, Hare, está tudo bem. Hare Baba, você não segurou os seus filhos, rapaz? Hare Manu, é diferente. Hare, querido, olha só como é parecido com você, olha. Olha a boca é muito parecida com a sua. É, mas o nariz também, né? Nari, não seja vaidoso, o nariz é do meu horário. Igual. Por favor. O Chai. Onde está o Chai? Durga, sirva o Chai. O Chai. Fico lembrando do dia do nosso casamento. Eu também. É só pra mim. Acha.
but when you're near me, I'm in the mood. Senti, queria lhe dizer uma coisa. Se o tempo pudesse voltar atrás, bright as the stars we're under, eu me casava com você outra vez. Stop to think of whether this little dream might fade. Isso.
você ainda quer de mim? Quando eu amei você, você não estava lá. Quando eu precisei de você, você não estava lá. Chega! Maia, deixa. Não. Eu amo meu marido. Eu quero meu marido. Você ouviu bem? Por que você entrou por essa porta? Porque eu precisava dizer isso olhando no seu olho. Porque eu queria olhar bem fundo no seu olho pra te dizer e disse. Maia! Espera. Foi por vingança que você se casou, não foi? Onde está Maia? Maia! Maia! Ué, não sei. Maia. Maia estava aqui agora. Foi por vingança. Foi por vingança. Foi por vingança, não foi? Foi por vingança, Maia. Maia! Desculpe, Bawan. Sobre joias, eu pensei melhor a respeito da questão dos brincos. Tá, era. Eu acho que eu queria uma pulseira também. Você acha que você consegue? Ah, tchau, eu consigo. Eu consigo. Eu estava aqui, me olhando essas imagens, muito bonitas. Ah, da Índia. A Mirim prometeu que vai me levar também. Bawan, Bawan, que lugar é esse aqui, hein? Ah, esse é o Taj. O Taj, eu já vi um monte de cartões. É outro. Ambarfor. Mas é lindo mesmo. Ai, quantos macaquinhos. Que coisinha mais linda. Um macaquinho! Onde você estava? Arei, marido. Fique sempre perto de alguém. O Dalit não é confiável. Pode estar preparando alguma coisa pra gente. Foi pra isso que nos convidou. Sempre querendo me atingir e sabe o quanto vai me atingir se fizer você passar por qualquer tipo de constrangimento. O que ele pode fazer pra me atingir? Não pode fazer nada. Não sei, Maia. Fazer você comer uma comida que ele preparou e te deixar impura, como fez comigo. Diga de uma vez tudo o que você tem pra me dizer e me esqueça, Paulo. Vá ser feliz com a noiva que você escolheu. Eu escolhi. Bawan Kelly. Foi você quem escolheu pra mim, Maia. Suniti. Não se pode voltar atrás pra corrigir os passos que não se queria ter dado, Bawan. É isso que eu sou pra você, não é? Um erro. Ai, Bawan. Responda. Você é mesmo capaz de me sacrificar ao seu orgulho, não é? Ali, Bagundi, Maia. Tudo que eu passei foi por você. Tudo que eu trabalhei foi por você, Maia. As noites sem dormir, os dias sem comer. Tudo pra eu conseguir ganhar dinheiro rápido pra voltar pra você, Maia. Pra dar pra você uma vida de Maharani. Areia, Bawan. Tudo que eu fiz, Maia. Tudo que eu passei. Tudo que eu trabalhei foi por você, Maia. Eu acreditei tanto que você não esperava. Eu esperei. Casada. Você faz alguma ideia de tudo que eu fiz por você? Você sabe o que é abrir mão da sua família? Abrir mão da sua casta, Bawan. De tudo que você é, de tudo que você tem. Pra ir atrás de um amor. Bawan. Quando você não tem mais ninguém, quando você está sozinha no mundo, quando você não tem mais ninguém para onde voltar. Eu virei as costas para o meu mundo, Bawan. E você? Eu fui criar um mundo pra você, Maia. Você só pensou em você. Você só pensou em você, você não pensou em mim. Você não entende. Se eu levo você comigo agora, eu não consigo fazer as coisas que eu tenho que fazer quando chegar lá. Você quer? Eu preciso me dedicar inteiramente a esse trabalho. Eu preciso me jogar de corpo inteiro nesse trabalho, Maia. E vai se dedicar. Vai se dedicar comigo, do lado. Já não vou cobrar nada de você. Eu sei que você vai precisar dos dias e das noites pra montar o seu negócio. Maia, desculpa. Eu espero um ano. Eu espero o tempo que eu tiver que esperar. Espero todos os dias, espero todas as noites que eu tiver que esperar, mas espero junto de você, não longe. Você não sabe o que é isso. Você nunca me ouviu de verdade. Você pensou em você, na sua comodidade. Não pensou em mim. Você não sabe o que diz, Maia. Pensou no dinheiro.
pensou no poder que você queria conquistar. Você não pensou em mim. Você não entende. Você não vai entender nunca o que significa para um Darit ganhar dinheiro, ganhar prestígio, ser alguém na vida. Tá. Você sabia. Você sabia que nós íamos nos perder um do outro se você me deixasse ir embora. E você deixou. Você me deixou ir, Baú. Não me deixe de... Você não tem direito de voltar aqui e estragar o que eu ainda consegui construir pra mim depois de tudo que você fez. Maia. Eu amo meu marido. Eu construí com ele o amor que um dia eu quis construir com você. Diga. Me deixe viver. Não me sufoque mais. Então me responda apenas uma pergunta. Apenas uma. Por que é que você se casou? Responda. Maia, responda. Por que é que você se casou? Só me responda isso. Por que você se casou? Porque eu não queria ser atirada nos gatos de Varanasi. Não minta pra mim, Maia. Ninguém ia descobrir, nunca. Aí eu não ia conseguir esconder. Escondeu o quê? Eu não aguento mais isso. Eu não suporto mais a pressão que você está fazendo em cima de mim. Tchalo! Tchalo, fala! Vai, conte. Faça o que você quer fazer. Conte tudo ao meu marido. Eu me atiro do gancho e você vai ser feliz com a filha de barato por Dariás. Já que você não conseguiu esconder, me diga, Maia. Não me diga que você está... Tchalo, me deixe. Me diga que você estava grávida. Maia! Quando você está desesperada... Quando já não se tem nada embaixo dos seus pés. O céu desabando sobre a sua cabeça. Você se agarra a qualquer sombra de esperança. Eu me agarrei à sua modernidade. Você disse pra mim que não era como a maioria dos indianos. A mentira... A mentira é uma mentira em qualquer lugar do mundo. Sempre dói em quem é atingido. Eu não acho bonito o que eu fiz, Raj. Não é. Eu tenho muita vergonha. Mas eu sou humana. E eu te digo que fiz tudo isso. Com medo de perder o seu amor. Com medo... Por mim? Com medo pelo meu... Pelo seu? Com medo pelo meu filho. Que você queria. Essa é a verdade. Aí está a verdade. Dirash. Filho do Dalit. Um Dalit!
Perdeu lá no campo de polo. Raja. Eu não perdi. Joguei fora. Raja. É seu. Fique com ele. Filho do nosso filho Rajen Dirá. É filho de Mdalit. O Pacho. Mirazi é Mdalit. Qual que ele é? O que o senhor está dizendo? Mamadi! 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 Água no Ganges! Essa mulher contaminou nossa casa! Todos nós estamos impuros aqui dentro! Todos nós! O Pacho disse Mdalit? Mamadi, você tem certeza? Está certo? Eu tenho certeza! Está aqui! Está escrito aqui, nesta carta! É o testemunho dela! Letra dela! Confissão dela! Sogro, o senhor quer uma água do Ganges? Pare, baba, meu coração está tão esmagado como uma ervilha debaixo da pata do elefante! Bem que Pandit disse que ela ia trazer muitas lágrimas para a nossa família. Maia, Maia, como é que você teve coragem de fazer isso com a gente? Ah, eu te recebi na minha casa, como você fosse a minha filha. Sogro! Ah, e você era uma naja vestida de noiva! Seria muito melhor que Nadia tivesse casado com a Pirangue! Are! Azunidi! Eu não menti por mal. Eu nunca pensei como se eu estivesse mentindo. Porque eu amei muito meu marido. E amei vocês também. Como minha família. Os deuses sabem disso. De quê? Pois é, Lakshmi. As histórias se repetem. Eu não sei do que é que você está falando. Na nossa família, ninguém nunca se envolveu com Dalit. Não? Não. Ale, você enganou a todos nós aqui. Olhe bem para esta casa. A todos nós. Você enganou a alma do meu filho Rashi. A alma de Raj está aí vagando no escuro e nunca irá encontrar as portas do paraíso. Nunca. Quanquilie, por que que isso está acontecendo comigo, Mamadi? Por quê? Saia dessa casa! Saia! Saia! Sogro! Saia! Suledi! Suledi! Eu não sou mais responsável por você. Você não é viúva do meu filho. Você só é a mulher que desvirtuou a vida do meu filho aqui, nessa vida e na outra. Vai embora. Saia! Eu já disse, saia! Saia! Saia daqui! Sogra! Sogra! Saia!
is in your eyes. Bright as the stars we're under. If there's a cloud.